Olá pessoal do canal, hoje estou em Blumenau, Santa Catarina, na casa do meu irmão Moacir Barcelos. Eu e ele fomos criados desde pequenos juntos, na simplicidade, na roça, quando era pequeno, né? Por isso que ele tem uma coleção antiga, porque ele gosta muito que nós viemos da simplicidade. E ele tem muita peça rara aqui para vocês verem. Fique no vídeo, vocês vão ver muita coisa bonita. Beleza? Aí pessoal, começamos a mostrar aqui as peças aqui fora do rancho, ó, que ele tem aqui, ó. Ele tem na mão um prego, né, moço? É um dos primeiros pregos, né? Antigamente era feito assim, né? Mais prego de ponte. Ganhei do seu Zeca, o pai do Moisés. Vou mandar um abraço pro seu Zeca, então. É, ganhei bastante coisa dele. É? É querido aquele homem, né? Ué, ele é gente boa pra caralho. Isso é uma serra? Isso aí é pra serrar porco, né? Na verdade, né? Os ossos do porco ali também, né? Tem outro ali. Ah, sim, sim. Pra matar porco. Aqui tem um chozinho, né? Um chozinho, é. Um chão. Tem bastante coisa. Tem uma leiteira. Uma leiteira maior. E isso ali, o que é essa peça aí de... É um arado, né? Aham. Peça arado. Agrícola. Tem uma balança ali em cima. Uma balança de... Que é... vai pendurada, né? Uhum. Ah, sim, sim. Tem um volante de F-75, que era minha. Foi trocado, pendurei. Uma caveira de touro, hein? Uma balancinha de carroça. Sim. Isso aqui é uma caveira de que isso aí? Isso aí na verdade é de porco, né? É? Isso aí de javali, ganhei também, achei. Vamos ver. Aí. Só tem uma ancorazinha de barco pendurada lá em cima. Olha, é uma ancorazinha ali. É. Ah, isso aí é uma âncora? É. César tá para segurar o barco. E essa roda ali, essa roda? Eu ganhei do seu Zeca também. Seu Zeca puxava material para cima na casa dele. Feito uma rondona para puxar material. Sim, sim, entendi agora. Eu voltei para pendurar o meu pato de pimenta. O seu Zeca é muito inteligente, né, cara? Uma leiteira pequena. Uhum. Um milho aqui, ó. Uhum. Aqui eu uso para guardar a latinha, quase não bebe. Certo. Ali na frente do rancho é uma porta de estufa. De fumo? É. Uhum. Ela vai com motorzinho de limpador de fusca, tá ligado? É ligado aqui, ela abre e fecha ali, ó. Ah, sim, sim. Para manter a temperatura, uhum. Regular a temperatura. Tem massa, sim, bem legal. Aqui é uma plantadeira. Uma plantadeira. Aqui é um escovão. Ali uma roda de esmirilhar, né? Vamos amolar as ferramentas. Aqui é um escovão, nós buscava a casa antigamente. Esse escovão aí, o que a mãe fazia com nós, moça? Mas sentava em cima e ó. A mãe dizia, vamos lustrar o assoalho. Daí eu botava um pano de lã debaixo, né, mocinho? É. Aí um puxava o outro. Sentava em cima para ficar mais pesado, lustra mais, né? Uhum. Nós éramos inteligentes também, né? Podemos, né, Henrique Alfa? Nós brincava, um puxava o outro e lustrava o assoalho. Mas não podia derrubar nada, senão nós... Ah, não, se nós quebravamos uma porcelana dela... Ia pro pau. Eu já podia preparar. Quem vai primeiro? Vai tu ou eu, mocinho? É o Lampião. Lampiãozinho. Aham. Tem uma caixinha de som aí do David, do Corcel 2 dele, funciona, porque nós vamos ligar ela. Aquela espingardinha ali é uma pica-pau antiga, não funciona mais. Mas era uma pica-pau antiga. É uma canga. Olha a lenha, como você já está garantindo o inverno. A lenha não falta. Garantiu o inverno, né, mocinho? Sim. Ali tem um aquecedor, ó. Pô. Um aquecedorzinho a gás, ó. Também é difícil achar. Meu, não acredito, cara. No bujãozinho pequenininho. Aquecedorzinho. Tá funcionando? Funciona. Funciona o lampião, funciona tudo. Pô, tem 3 lampião aqui, cara. Isso aqui falta a camisinha. Uhum. Aquele lá funciona.
Mas é. É, esse aqui não ligava. Esse. Legal, cara. Ô, Bart, isso aqui é ideia tua. É coisa tua. Ele tem um rancho. Embaixo do rancho tem, tem umas galinhas e umas. Umas galinhas da Angola, né, moço? Quer ver? Galinha branca da Angola. A gente chama angolista, né? Olha as galinhadas bonitas. Tirar uns ovinhos, né, moço? É. Punha todo dia. Então, é canarinho, né? Capu de fusca. O canarinho. Placa amarela antiga. Uma calotinha de fusca. Calotinha de Kombi. De Kombi, Kombi. Aqui é um chuveiro antigo. Olha aí, pessoal, esse chuveiro aí, ó. Bota a água ali, puxa a válvulazinha. Quem tomou banho nesse chuveiro aí, pode comentar. Tira ele aí, moço, eu quero mostrar a válvula pra ele. Quando eu roço aí, eu tomo banho nele. Eu boto aí porque eu testei. Tu toma banho nele aqui? É. Sério mesmo? Quando tem um espelho aí? Bota aí, tem um espelho aqui, eu tomo banho aqui nele. É sujo, eu roço aí. Olha aqui, tem uma válvula dentro. Válvulazinha, tu puxa. Puxa e sai a regulagem do jeito que tu quer, ó. Vai soltando a água e fechando, ó. Aqui isso aí era o tempo que não existia energia. Aqui ele fica solto assim porque ele tá leve, né? Mas sim. Se ele tá pesado, ele fica firme, né? A gente só puxa aqui. Tu toma banho aí, né? Que legal, cara. Vamos lá. Ó, pessoal, agora nós estamos dentro do rancho. Filmando as coisas antigas que ele tem aqui dentro. Aqui ele tem uma coleção de copo antigo, ó. Copo de chope. Olha o monteiro de copo que ele tem aqui, ó. Da Oktober. É. Esse é da Oktober, da Oktober, da Oktober. Oktober bem antigo, 1971. Sim. Esse aqui eu ganhei do Maico. Ganhasse o Maico? Presentão. Porra, o Maico é gente boa, né, cara? Ganhar um copo desse aí. É, foi um presentão mesmo. Olha quantos que tem, cara, olha ali. Tem alguns, ó. Ó, tem uma lâmpada mágica aí também, eu sei. Essa aqui não esfrega muito, senão... Ó! Vai aparecer um gênio aí, cara. Vai fazer três pedidos. Aham. Vamos lá. Aqui tem uma latinha de óleo antiga. Aham. Bem antiga. Já tem bastante coisa atrás, que não tem muito espaço, né? Sim. Ainda. Tem uma câmera antiga. Olha só, cara. Câmerazinha na Kodak. Vamos bater um Kodak. Uhum. Vamos lá. Aqui tem aquela registradorazinha antiga. De mercado, né? Sim. De caixa, né? Esse aqui é uma rebobinadora, eu acho, né? O pessoal alugava a fita na... Na locadora na e... Na locadora ele tinha que voltar a fita. Voltar, né? A fita no começo, né? Era só para voltar a fita. Só. Fita cassete, né? Aqui tem criolina para tomar com leite. Nós tomamos, né, cara? Eu tomo vez em quando. O pai disse, nós corria e disse, não, vem cá, vamos tomar uma criolina com leite. É, 6 gotinhas, tá, um copinho de leite. Coisa mais ruim. Uma lamparinazinha. Você com querosene? É. Que é minha... um paviozinho de pano, né? Sim. Aqui é minhas coisas, prego, arrebite, coisa que eu uso. Uhum. Tem uma lata antiga. Aqui é a coleção de carrinho da Hot Wheels, que era do Lucas. Teu eu filho. Guardei aqui. Sim. Tá tudo dentro da latinha, tá cheio de carrinho. É tudo latinha antiga também. Vamos lá. Aqui tem uma maquininha de escrever, mais básica, né? Ó, isso. Que bonita na tampinha, né, cara? Uhum. Na verdade é maletinha, né? Uhum. É, serve pra carregar, né? É, carregava pro curso. Essa aqui também é, mas é mais moderninha já, né? Uhum. Mais nova, né? Uhum. Aqui é a ferramenta. Aqui é de botar o óleo na máquina. Sim, sim. Máquina de costura, né? É. Estados Unidos, tá escrito aí.
É radiozinho valvulado, né? Rádio antigo, esse tá meio feio. Mas esse aqui tá bonito, funciona. Funciona? Esse funciona, esse funciona. Esse aqui é uma gravadora da Alemanha, né? Sim. Esse aqui faz parte deles, né? Ah, de estádio de futebol? Isso. Fazer entrevista antigamente, né? Sim, sim. É de rolo, na verdade. Mas liguemos, até escutei uma entrevista que tem dentro. Tem um rolinho dentro aí, né? Tem um rolinho gravado? Tem gravado. Bem legal. Ó. Ford V8. Ganhei do Urso lá do Gaspar Alto. Do Jair. Do Jair. Uns velocímetros de Fusca. Aqui tem um Silibri. Mandar um abraço pro Jair lá, né, mocinho? É. Ursão. Aqui tem um Silibri, né? Que daí não tem foco, né? Queimou, joga o farol todo fora, né? O pessoal antigo sabe de Jeep. Tu é doido? É, hoje em dia troca o foco, aqui não troca, né? Queimou, troca o farol todo. Eu não sabia disso, cara. Aqui tem do Corcel. Um símbolozinho do Corcel 1. Do capô, né? É. Do 1, né? Do 1. Não é do 2. Aqui tem uns relançamentozinhos. Antigamente botava mais pra bonito, né? Óleo, vácuo, bateria. Ali tem um marcador de gasolina de Fusca. De Fusca também. Uhum. Tem umas fitas, tem até virgem ainda. Fita virgem, não vê mais, né, cara? Mas não gravava. Vende. Fechadinha, nunca foi usado. Mas tem bastante fita aqui, hein? DVD, fita. E vamos lá. O que é isso aí? Aqui tem um toca-disco, mas esse é a energia, hein? Aqui. Olha, funcionando? Funciona. Mas esse vai disco grande também, não? Esse vai o disco grande, ele tira a tampa, né? Uhum. Aí aqui fica a caixinha dele. Meu, tem algum toca-disco aqui, né? Um monte. Um monte. Esse aqui o pessoal vai lembrar bastante. Tem até a... o carregador. Olha o celular, cara. O carregador. Pesado o celular, né? Um tijolão. Uhum. Olha só. Como mudou pra hoje, aqui. E tem um telefone bem antiguinho, cara. Aquele de rodar ainda. Também funciona, tava ligado ali, eu tirei. Pode ligar. Funciona? Ali. Funciona. Olha só. Ele tava ligado ali, mas eu tirei ele fora. Não deu. Tu atendia o telefone? Tu atendia? Ah, ele funcionava e atendia, fazia ligação. Eu tocava lá dentro de casa, tocava aqui. Aqui é outros telefones mesmo. Uhum. Rádiozinho, rádio de carro, esse de bateria. Estabilizador aqui, bem interessante. Uns videogame antigo. Ah, né? Esse aí. Esse tá, eu lembro. Aí. Esse aqui é aquele de mão, né? Uhum. Aqui é um Atarizinho. Aqui tá um negocinho da TV, lembra que ligava atrás da Sim. TV? Fitinha. Tava funcionando, agora eu não sei se. Nunca mais liguei. E tá o controlezinho. Cara, eu não acredito. Esse é um Atari. Meu, moço, isso aí nós jogamos muito, lembra? Aí tinha o Dacta. Lembra do Dacta? Uhum. Tinha um Atari e o Dacta, que era compatível com esse aqui, lembra? Uhum. A mãe reinava, não instalava a televisão, né? Preto e branco. Uhum. Aí aqui tem mais, ó. Tem um da Sega. Sim. Aí aqui tem outro. Aqui. Disco, tem um monte de disco. Sabe quantos discos tem, não? Deve ter 300 discos. Tem mais guardado. É muito disco. Tem um radiozinho de... aquele de mão para escutar o jogo, né? O pessoal levava na mão, né? Para escutar o jogo. No estádio, né? É. E tem um bem pequenininho, um gravadorzinho. Gosto, funciona. Bem legal. E tem um rádio da Volkswagen antigo, deve ser de Fusca. Sim. Bem antiguinho.
E esses aqui também, né? Ah, os gravador, né? Bem legal pra caçar, né? Olha só. Funciona? Funciona, aqui tem quatro. Tem bastante coisa aí. Mas é pra tá tudo funcionando, é difícil não tá. Desliga. Vamos lá. Aqui tem uma furadeira bem antiga, das primeiras de... Ela funciona se tu ligar ela. Ah, é? Pesada, certo? Uma primeira de... A elétrica, eu acho. Deve ser uma das primeiras, né? Aqui tem uma... Aquela bombinha. Bombinha de veneno, né? Antigamente. Aqui... Aí nós temos um toca-disco. Esse toca-disco aqui é legal. Aqui, pessoal, tem um toca-disco que não vai energia. Tem que dar corda nele para funcionar. Ele vai mostrar aqui, ó. Isso é o tempo que não tinha energia. Ele veio da Alemanha, de Berlim. Eu estava olhando aqui. E o esse disco é de quê? Disco de carvão, né? Uhum. Não é o mesmo disco de lá, ele não toca. É mais pesado, né? Grosso, né? Tem bastante disco ali. O que é mais... Brasileiro é difícil achar, mas de fora, sabe? Aqui dá a corda. Porra, passa um trabalho para escutar uma música. Dá corda nenhuma. Mas uma corda dessa dá pro disco todo, quase dá certinho. Se a mola não estiver cansada, né? Vamos lá. Aqui é um prego, interessante que é um prego, né? A agulha dele. E não tem alto-falante, né? Vamos lá. Vamos botar aqui. Aí solta o freinho aqui. Tu? Tá bom. Corre ele. Vai diminuindo a velocidade. Perdeu a... Sem energia, ó. É isso aí. Não acredito que isso funcione ainda, cara. Vamos lá. Aqui. Bem legal de guardar, já tem o esqueminha certinho. Deve guardar ele com a mola desesticada, né? Deixa ele rodar tudo. Ah, tá, para terminar a mola. Cansa. Aqui nós temos um rádio também, funciona, a televisãozinha, tem que tudo ligar, né? O espaço é pequeno, mas funciona também o rádio, a televisão. Bem legal também, isso aqui bem retrô. Meu Deus, o cara ganhasse sem antigamente tivesse um dessa aí, né? Aí um tamanco, ó. Tamanco do Loli Gibin. Do Loli isso aí? É do Loli. Roubou da Oma lá. Tirou da Oma e... Parece que a Oma tava braba. Aqui, ó, o tamanco dele, se ele quiser vir buscar. Vou deixar aqui o tamanquinho do Loli. Aí, nós temos uma chuteirinha antiga, de prego. Ganhei do seu Darcy, lá do Campo do Horizonte. Vou mandar um abraço pro seu Darcy lá. Seu Darcy, gente boa. Muito querido o senhor lá. As primeiras chuteiras, né, cara? Era dele, ele falou que era dele. As primeiras chuteiras, só troca o prego. Aí ele me deu uma bola, também de futebol de salão, bem antiga, aquela pesada. Nem é mais. Sim. Era oficial, né? Aí aqui, nós temos da Hering. Um teclado? Um tecladinho. Esse aqui nós vamos ligar, vamos tomar aqui. Ligar que tá perto. Olha só, cara. Toca pra caralho. Funcionando. Liguemos. Mas vamos para o outro toca-disco que ele tem aqui. Também é uma peça rara.
Uma vitrola. Uma vitrola? Tá funcionando. Vamos lá. Essa tobatinha aí, ganhei o copo, ganhei a tobata dele. Fez o machadinho de ferro, tudo. Ah, molou. Cheio de caprichoso. Uhum. Ele que fez, né? Ah, fez as torinhas. Interessante, ele fez a correiazinha da tobata. O bicho é, não é fraco. Não. Vamos lá. E nós temos umas garrafinhas antigas. Podia tomar uma cachaça, não foi? Podia. É? Tá com dor de dente? Dá um golinho sim. Ó, oh, vamos lá. Tem uma mirinda. O pessoal vai lembrar da mirinda. Uhum. Antigamente tinha na garrafa o baré. Lembra do baré? Tomava baré nas antigas? Ah. Na garrafa de cerveja tinha baré. Aqui tem datim. Minuano. Fanta. Fanta. Coca. Guaranatai. Uhum. É isso aí. Madeirinha. Caixinha bem antiga. Aqui tem cachaça. Ah, Beck. Do Baitaca. Pera aí. Pera aqui. A cachaça na guampa reluza a memória. Vai ficar na história o que eu fiz aqui. Ó, toma uma, né? Ó. Na guampa. Meu Deus do céu, é de banana, mas o cara só passou o cacho ao redor do garrafão. Meu Deus, coisa forte, cara. Tu tá maluco. Só passou o cacho. Alô, banana. Eu. Vamos lá. Boa, cara. Chancelerzinho, não lembra? Isso é antigo, né? É. Deve estar estragado, mas eu vou tomar ele. Não, cara. Ó, oh, tem um martini antigo. Uhum. Bem Martini, velho também. Sim, sim. O chanceler aqui nem existe. É lacradinho, sim, né? É. Lacrado. O chanceler não existe mais, na verdade. Né? Uhum. Aqui tem cachaça minha, com dor de dente. Saiu de linha esse aí, né? O chanceler, né? É, não tem mais. Pegou o barzinho antigo, ó. O barzinho. Uhum. A geladeira antiga aqui, ó. Tá funcionando, só que ele desliga porque... Vai muita energia. Vai, né? Muita energia. Ele abre assim. Ele só liga quando ele vem pro rancho, faz uma festinha aqui, dele liga a geladeira. É Chevrolet, né? Chevrolet. É General Motors, ó. Uhum. Chevrolet. Tu viu? Uma fábrica de automóvel, fabricava a geladeira. A forminha de gelo dela é dela mesmo, de metal. Bem massa. É. Até interessante, dá pra tirar pra nós ver. Tira pra nós ver. Ah, é em alumínio, né? É, porque daí tu solta o quebra o gelo assim, né? Ela sim, mesmo quebra sim, o gelo. Ela mexe, daí solta o gelo. Sim. Bota a água aqui, daí tu vem aqui, quebra, puxa aqui, ó. Ela quebra o gelo. Tu vê, cara. Desde as antigamente já pensava melhor, porque tirar o gelo. Muita energia. Então deixa desligado. Vamos lá, aqui tem uma gaita. Uma Todeschini. Uhum. Ó, pessoal, meu irmão não toca, mas ele adora instrumento. Né, mocinho? É, na verdade, isso aqui era da avó da minha esposa, né? Isso aí, guarda ela que é muito família, bom. Família, daí. Família Bernardino. A família Bernardino aqui, ó. Esse foi. Ganhei de presente e nunca sai daqui, né? Não. Reformei ela toda. Tá certo, mocinho. Guarda, coisa assim tem que guardar. E aí, moça, essa viola aí? Uma violinha, Rossini. Também não toco, mas gosto. Sim. Fui na aula, mas não aprendi, mas gosto. É,
O pai insistia para a gente aprender, a gente não aprendeu, né? Cavalo de teto. Um negocinho de chimarrão, que tem uma máquina de costura. Ela tá aqui dentro. Nós temos que abrir ela, ela sai, né? Sim. Com um pezinho. Ó, pessoal, a passarinhada aqui é porque a gente tá bem no meio do mato. Esse rancho aqui é bem no meio do mato. E os passarinhos estão ao redor. Meu irmão bota trato. Vamos lá. Maquininha de costura antiga. Uhum. Uma carteira de escola. Bastante gente vai lembrar também. Pô, essa aí. Escola. Sim, sim, ali onde vai o lápis ali, ó. Uhum, bota o lápis, bota aqui, lápis, bota ali. O material aqui. Sim. E tem um sofazinho antigo, mas não dá pra tirar ele, bem antigo. Sofazinho daquele de abrir, bem massa. O fogão a lenha aí, rapaz. Aqui, ó. O fogão a lenha direto, ó. Fumaciando. Olha só, olha o capricho, ó. Tudo organizado, ó. Tem um bancão de lenha. Tem um chimarrãozinho. Chimarrão. Já tá aqui para não derrubar. Nós temos uma cela bem antiga. Tá. E aquela em cima, assim, essa cor de couro ali? Ah, essa é a bruaca. Bem lembrada. Antigamente os tropeiros usavam, né? A carregar milho, feijão. Grão, né? Aí tem a broaca que vai em cima do burro. Do burro. Aqui, né? É. E aqui tem a cangalha, né? Que não é um... Ah, sim, sim. Pra pessoa sentar não dá, né? É mais pra botar mesmo pra carregar, né? Você bota duas bolsas do lado. Isso. Pra não machucar o bicho. Aí um cavalo carregava sozinho. É. Essa carga aí. Aqui tem uma balança antiga, que o pessoal vai lembrar também dessa aqui de mercado, bem antiga. Uhum. Carrinho de passar roupa à brasa. A brasa. Aí. Sim. Tem bastante gente, tem, né? Aqui. É isso aí. As maquininhas de costura. Essa aqui costura couro. É de sapateiro essa aqui. Ah. É ali de costura. E ontem eu ganhei essa aqui de um amigo meu. Ontem ele trouxe aqui pra mim. É uma cobertura bem antiga. Assim, legal. As primeiras coberturas que teve. Meu, cara. Pessoal que entende vai saber que é uma cobertura pra nós. É? Uhum. Uma das primeiras coberturas que tem. Ganhei ontem, me trouxe de presente. Ontem ainda. Tem uma morsa bem antiga ali, grandona. Olha quantas máquinas de costura ele tem aqui, pessoal. E tem uma aqui na máquina mesmo. Né? Tem mais uma aqui que é a original dela. Né? Essa aqui, isso aqui levanta ela, né? É. Levanta, abre, sim. Né? Não vamos tirar por causa do pelego, mas tem as gavetinhas tudo. Vamos botar linha. Tudo inteiro ainda, né, mocinho? Botar linha. Aham. Esse também esse aqui é de fazer torresmo, né? Ah, tá, a prensa. É, uma prensinha de torresmo. Lá tem mais uma máquina antiga. Lá atrás, né? Não tem espaço, né? É que meu irmão vai fazer um rancho maior. Vai aumentar. Aí ele vai... Porque ele tem tudo empilhado, porque o rancho dele é pequeno. Ele tem muita coisa. E ele não joga fora, não. Ele guarda. O que tá estragado, ele tenta consertar. Aqui tem um disco, ó. Vamos nas fotos aqui. Ó, pessoal, ele adora disco, ó. Ele tem muito disco aí, ó. É grande, Corpo e Alma. Tem um Carreiro Pardinho, Lourenço Lorival. Bastante, se nós focar no disco aqui, nós passa o dia. Meu Deus. Vai ver todos os discos aqui. Vamos ligar, esse aqui também funciona, tá ligadinho sempre. Vamos ver qual é o disco aí. Caim, Lourenço Lorival, Iride, Irineu, Jacó e Jacozinho. Eu? Bastante disco. O Lourenço Lorival deve ter uns 12 discos. É? Ele tem a coleção dele. Tem o Carreiro Pardinho, Gilberto Gilmar,
Liu e Léo. Sabe o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer outro vídeo só de disco, moço. É, você vai ter que... Né? Então vamos fazer só de disco. Vai dar um material bem legal. Vai. Sabe, meu irmão tem um objeto na mão. Que o pessoal do canal saiba não, o que, que é isso aí. É, não gosto muito. Não sou muito chegado nisso aqui. Mas para dar uma surra não... que é isso aí, moço? Isso aqui é um nervo. É o nervo do boi, na verdade, né? Do pênis do boi. Isso. Talvez não é grande assim, né, cara? Talvez isso aqui é pra dentro da... do corpo dele, né? Sim. Mas aqui já cortaram também, talvez era maior, né? Veio, botaram secar, olha só. Bichão, né? Não queria levar uma surra dessa. Sai fora. Sai fora, jacaré. que os caras fazem, cara? Tem uma faquinha que eu ganhei do geleia. Geleia tá aí, ó. Do Aladim. Ganhou naquela negócio de furar no boteco. Ele anda só em boteco, né? O geleia ainda tá nos botecos? É. Mas é aquele negócio de furar, sabe? Uhum. De fura e pega o prêmio? Sim. É uma faquinha do Aladim, ganhei dele. Tem uma pata de boi, ó. Não sei se é de boi, o que, que é isso. É. Tem um chuveiro daqueles que o pessoal leva muito choque, que ele é de metal, né? Uhum. Bem antigo também, Lorenzetti. Sim, todo de alumínio, né, cara? É. É difícil, né? Se fizer milhar de... Eu rancho alguma coisa, quero ver se ele funciona para instalar ele. Aham. Já bem antigo mesmo. Um lustrezinho de uma canguinha. Uhum. É isso aí. Pessoal, essa foto aqui, ó. E quem é, moça, essa foto aqui? É do pai da Oma, já são falecidos, né? Nossos 50, avós, né? 50 anos de casado. Sim. Faz tempinho já. E esse aqui? Esse é o velho, ele é gentil. Esse é nosso pai. Ali é uma dedeira dele que ele tocava violão, gostava muito de você. É, uma dedeira que é dele, uma palhetinha. Esse relógio aqui era dele. Esse é do Opa, meu avô. E esse é do vô do Lucas, do meu filho. Tem os três relógios dos avô. No Oriente funciona. Uhum. É isso aí. E onde é que tu serviu o exército? 23BI. Aonde? É, na classe de 81, Blumenau. Soldado 1087, segundo pelotão, primeira companhia. Blumenau, 23BI. Agora nós vamos mostrar um monte de itens que ele tem do exército. Isso aqui é um capacete, moço? É um capacete de fibra, né? Esse é o leão da primeira companhia. Você viu na primeira. Uhum. Uma segunda tem a onça. Primeira leão. É? É isso aí. Agora, pessoal, nós vamos mostrar alguns itens que ele tem aqui na época que ele serviu. Serviu em que ano, moço? 2000. 2000? Classe de 81. Uhum. É o nome, né? Barcelos, 23BI. Pérez é o meu cunhado, né? Serviu comigo. Moisés, manda um abraço pra ele, então. Um abraço pro Moisés, o Pudim. Um brevet do 23BI, bandeira, Brasil, Alemanha, que é a nação de paz da ONU, né? Uhum. Dirige ambulância, médico. Medalhinha. Sim. Aqui vai na farda de passeio, esse é mais novo, né? Aqui tá o antigo, esse é bem antigo, da farda de passeio. Aham. Uhum. São os brevezinhos que tem também. Vou mostrar o fardamento que eu tenho. Abre aí,
Olha só, cara. Como ele é organizado aí, ó. Tudo lembrança que ele tem, ó. Aqui tá os gorrinhos. Gorro. Camisa. Camisa minha da época ainda. Uhum. Camisa. Tem uma farda americana. Tem a calça também. Uma gandoleta. Gandola. Gandoleta. Aqui é a calça americana, né? Uhum. Calça. Calça. Esse aqui é bem legal também, de pelotão de manutenção. Fardamento bem antigo, é o macacão. Macacão. O cara trabalhava de mecânico? Isso. Aqui tem um mijão. Bem diferente também. Mijão. Tô... Pra que isso? É um pijama que vai embaixo, né? Ele é aberto. Sim, é aberto pra que isso aí? Pra mijar. Quer dizer que é mijão, né? Ah, tá. Que é... O TFM, né? Shorts e regata. Farda, gandola. Aqui tem uma farda de passeio. Nem sei se vocês usam ainda, acho que nem existe mais. A jaquetinha, camisa e a calça. Uhum, o cinto douradinho, né? Fivela dourada, tinha que estar lustradinha. Aqui embaixo nós temos uma toalha, né? Sim. Toalha, lençol. Lençol, quem tem que botar o lençol? Nós, né? Dobradinho, arrumadinho. É? Nós temos uma samanta ainda. Que é isso aí, moça? É uma manta, né? Um cobertor, né? Até arrebentadinha, tem mais de 20 anos, né? Tá guardado. Legal, cara. Aqui tem a boina, né? Farda de passeio. Essa aqui eu ganhei do Lucas, que essa é de Israel, né? Uhum. Essa é a nossa daqui, né? Tem uma espada que é mais para desfile, né? Pô, que linda essa espada, cara. Ela não tem corte, né? É mais para desfile. Ah, só. Sim, não, tem, não é afiada, né? Não. E tem a luvinha da espada, né? Bota a luva. E tem esse apetrecho dela, né? Que é pendurado no cinto. E guarda a espada. E nós temos um poncho. Que dá serviço na chuva. Ah, sim, sim, uma capa, né? Fuzil aqui embaixo, né? Bem largo. É? Fuzil embaixo. Pra não molhar o fuzil? Isso. Um latão antigo do exército. Uhum. Um cartucheiro antigo ali. Na época do OPA. Tem umas bolsas. Esse capacete, você? Capacete, eu tinha moda de trilha, uma falco para andar no mato, né? Uhum. Aí fiz ele padrão. Andava fardado no mato. Uhum. Bem legal. Nós temos uma caixa do exército, que ele abre aqui, uma gaveta. Isso aqui é bem interessante, ó. Nós temos um rádio de tanque de guerra. Dá para tirar ele bem antigo. Isso vai no jipe? Ele vai no tanque de guerra, esse. Não foi? Ah, num tanque? Isso, que é do tanque de guerra, esse. Tem gente que adapta no Jeep pra bonito, né? É. Porque eu não servi, daí eu não... Não, tranquilo, cara. Desculpado. Eu não entendo muito. Vamos lá. Tem uns livrinhos. Uhum. Tudo de guerra, né? É. Tanques de guerra da Segunda Guerra Mundial, Força Aérea de Israel. Gosto, leio. Gosto de pegar helicóptero. Aqui é a minha fita. Sim. Aqui tá tudo gravadinho. Eles passaram para CD daí? Isso. Para DVD? Chego pro DVD, consigo ver, matar a saudade. Legal, cara. Vamos lá. Essa aqui é bem interessante também, é a pererequinha. Vai no rádio operador, né? Ah, isso vai criar uma mochila então? Isso. Isso é o rádio operador, ela dá muito choque. Até chovia, ou tava molhado, ele dava choque. Dá contato daí? Isso. Tocava nela, dava choque. Do exército. Bem antiga, nem existe mais, hoje é tudo com rádio, né? Ah, hoje é mais moderno, eu não sei. Esse é interessante. Um aparelho de... Não entendo muito isso aqui também, é de radiação. Veio do Japão. Pois é, aí, ó. Que peça é essa, cara?
Essa é de medir radiação, eu entendo muito também. Esse negócio aí. Oi pessoal, se alguém souber que peça é essa, é radiação, como você falou. É para saber a radiação que está no local, né? Bem, deve ser japonês. Mas é militar. Isso aqui é uma bateria do rádio, hein? Uhum. Desse aqui? Isso. Ah, sim, sim. Não, não, não é desse aqui não. É uma bateria do rádio. Aqui, tem um cap alemão. Não é antigo, ele é mais de hoje, talvez, mais moderno, né? Mas é um cap alemão. É um... Ela ficou verdinha, daí eu botei aqui. Mas é uma... máquina de escrever. É uma máquina de escrever. Tem uma foto minha. Deixa eu ver. Essa coisa militar atrás. Uhum. Aqui é os apetrechos que vai no cinto, né? Porta-carregador. É tudo no cinto pendurado, né? Esse é do cantil. É um coldrezinho mais moderno de revólver, né? Uhum. É o nosso copo da época. Nós temos esse copo aí é do exército? Esse aqui na verdade foi final de ano, né? Todo mundo ganhou daí, né? Ah. Encerramento. Canequinha. Tem um nome na canequinha? Eu tinha que botar, senão perdia, né? Ah, sim. Botar pra tomar, pra ir pra cantina, né? Pra ir pro rancho. Sim. Tomar suco, tomar chá mate, né? Chá broxante, quer dizer. Tem um cantil, né? Tomar água, fazia no foguinho, macarrão, alguma coisa. Uhum. Aqui é uma lanterna. Essas lanternas são bem antigas também. Pode ver que tem vermelho e verde. Por que o vermelho? Nas instruções para dar sinal, vermelho era um motivo, para dar verde era outro. Ah, tem sim, várias sim. Cores, né? Bem antiga, não uso mais também essas lanternas. Essa lanterna aqui também é bem legal. Bem antiga mesmo. Seria de botar no chão? É, ficava no chão alguma coisa, né? Sim. Ela acende aqui que fica vermelha, daí tu muda. Que legal, cara. Essa é bem antiga. Aqui é um jipinho, mais de decoração mesmo. Uhum. Veira. Aqui tem umas munição também interessante. Nas pontas, né? A cor? Isso. Aí tem a festinha, né? Só estoura mesmo, para dar o barulho, para fazer instrução, né? Aham, uhum. Para treinamento, né? Isso, essa é a real mesmo, né, que eles usam, né? 762. Essa é a ponta vermelha, que é a traçante. Para que ponta vermelha? Dá o primeiro tiro para ver onde é que foi, né? Ah, tu vê onde ela isso. Vai, né? À noite? É a ponta vermelha, isso. Para tirar à noite, né? Uhum. E essa é para ser a ponta preta, que é a perfurante, né? Tanque de guerra, um lugar mais pesado para tirar, né? Sim. E tem essa caveirinha minha. Que tem a camuflagem, né? Passava no rosto. Ah, sim, para se pintar, né? Detalhezinho, apito. E tem uma bússola bem legal da nossa época também. Uma bússolazinha. Tá funcionando. Funcionando? Sim. É os talherzinhos mais modernos, né? Talherzinho, gema. Que é legal que tem um... dicionário? Um dicionário alemão. Bem legal. Guardei aqui também. Mas isso tu ganhou do exército, não? Não. Isso eu botei aqui por estar aí, nem artigo militar, né? Uhum. Uma carteira da guarda presidencial, bem antiga. Também ganhei de presente, colecionável, né? Isso aí, guarda e... Então, umas fotos. É, cada galinha. Uma foto que mordeu o pescoço da galinha, né? Tem que chupar o sangue, não? É, tem que chupar o sangue. Na nossa época era assim. Magrelo hoje tá forte. Que legal, cara. Olha aí, ó. Parecido com o Lucas, cara. Magro, né? Uhum. As fotos aqui é massa, cara. O cara que bateu essa foto aqui. Né? Pois é, né, cara? Pegou só a sombra. Guarda aqui. Isso aqui é bem de caça mesmo, né? Pra cartucho, né? Ah, isso aí é pra botar as puletas, acho, né? Pólvora, chumbo. Uhum. Chumbo grosso, chumbo fino.
Ah, tem uma caixa ali, é certinho, né? Preparadinha. Pra botar a espoleta. É só pra carregar, né? Sim. Que é da época do Opa. É, isso é coisa tudo, antiga, né? Isso. É mais de espingarda, coisa de caça nas antigas. Uhum. Esse latão aí é militar também, não, assim? Um latão bem velho militar. Sim. Bem legal também. Tem umas lanternas mais modernas, né? Sim. E tem o nosso cinto que usa agora, normal, né? No fardamento. Tem essa que vai na farda de passeio, que é dourada, né? Tem que estar lustradinha. Cada farda tem uma cinta. Isso, farda de passeio tem que ter a fivelinha dourada, né? Essa aqui é a liga, né? Que vai na calça pro coturno. Ah, vai na canela? Isso. Pra calça ficar dobradinha. Pra lá embaixo? Né? Isso. Tem uns canivetes, uns punhalzinhos antigos. Aqui tem um cinto suspensório. Porta cantil, faca, que é bem interessante também, ó. Umas antenas do rádio. Ela vai encaixadinha, ela vai. Ah, eu vou montando vai ela. Vai montando ela? Sim, sim. Bem, bem legal. Que rádio que é esse? É pra ser dos rádios do tanque de guerra, veio junto, né? Uhum. Esse mesmo rádio, não sei também, mas veio junto com isso ali. Aí tem umas bandoleiras, né? E botar no fuzil, pendurar o fuzil. Umas duas, três jogadas. Isso aqui é para ser um porta-granada, não sei também. Mas é para ser um porta-granada. Tem um coldre antigo também. É mais apetrecho do cinto suspensório, né? Porta-carregador. Aqui embaixo tem os kitzinhos prontinhos. Sobrevivência, kit primeiros socorros, limpeza de coturno. Manutenção do coturno, manutenção do fuzil, sobrevivência. Tem uns kitzinhos, tá tudo montadinho aqui. Aqui tem os coturnos, tá lustradinho. Tênisinho de TFM, fazer educação física, TFM, né? Chinelo na época, né? Coturno. Tem uma mochilinha bem antiga também, ó. Essa é bem legal, bem antiga. Ah, que legal, cara. E dentro é mais mochila, né? Uhum. Aqui nós temos uma flâmula, né? Vai na ponta do fuzil, do primeiro que desfila, né? Que faz a formatura. Vai na pontinha do fuzil, uma flâmula. Isso aqui é uma flâmula, ganhei também de presente. Deve ser da Força Aérea, deve ser de uma companhia, de um ano. Sim. E nós temos... ele montadinho, né? Manequim, né? Isso. Passete da Segunda Guerra de lata mesmo. Esse é de lata? Isso. Esse já foi testado. Ele resbala, né? Tá vendo? Deram tiro nele? Sim. Ele resbala, né? E uma touquinha, uma balaclava. Minha da época, tá toda arrebentada também, faz 20 e poucos anos. Tua da época? É, uma balaclava. Tá toda arrebentada já. Lanterninha, que nem eu expliquei, da seguida com a verde. É mais cinto, suspensório, marmita tem aqui também. Deve estar mais para trás. Coldre. Tem a baioneta. Aqui atrás tu vai ver também. Que legal ficou esse manequim, cara. E tem a mochila mesmo, de ferro. É a do exército mesmo, a de ferro, né? Que ela fica presa. E portas item, né? Granada. Aqui tá a marmita, né? A marmitinha tá lá também, marmita, talher, e tem até a pazinha de trincheira. Todo soldado tinha pra cavar a trincheira, né? Tá maluco, cara. E na época também. Tem que carregar tudo isso, cara? É algum peso. Lá vai na mochila aqui. É isso aí. Aí tá os itens militares. Talvez esqueci alguma coisa, tem o poncho, acho que o poncho eu já falei, né? Pra tirar a guarda dia de chuva lá, né? Ah, poxa, sim. Já falei, tem um violãozinho. Quando nós vamos acampar, eles levam junto. Pintasse de verde também. De verdinho também. É só pra andar no mato isso. Tem alguém que sabe tocar, tem o nosso violãozinho pra acampar. É isso aí. Até a próxima. Pessoal, finalizamos o vídeo. Vocês viram aí. Aqui na casa do meu irmão. Que ele adora muito peças antigas e coisas do quartel. E desde já quero agradecer a todos os inscritos.
quem não é inscrito, que se inscreva. Dê um joinha lá, que é muito importante para o nosso canal. E até o próximo vídeo da família Barcelos. Legal.